princípio, sim. É o vulgo piu-piu aí da atriz dela. Pessoal, nós estamos aqui no final da Rua do Cajueiro, onde está acontecendo uma movimentação da polícia. Você pode ver aqui já tem uma viatura parada e nós vamos acompanhando as informações que houve aqui um confronto entre a polícia e criminosos. Nós vamos acompanhando aqui o trabalho da polícia, as informações que os policiais estão aqui para dentro. E nós vamos aqui acompanhando e aguardando o desenrolar aqui dessa operação da polícia aqui no fim da Rua do Cajueiro. As informações é que duas viaturas já foram acionadas, né, para atender aqui essa ocorrência. E nós vamos aqui acompanhando o desenrolar dos fatos. A equipe da Força Tática que atendeu aqui essa ocorrência, nós vamos acompanhando aqui a movimentação aqui no local, né, onde as informações aqui de a polícia veio aqui para capturar alguns criminosos, né, rapaz? Os criminosos teriam caído no mato aqui. Vamos acompanhando aqui que as informações que houve disparos aqui e nós vamos acompanhando aqui o trabalho do Esquadrão Águia, né? Que parece que já vai se retirando aqui do local. Os criminosos aqui que vêm praticando assaltos aqui nesse setor, né? E nós vamos acompanhando aqui, rapaz. Um local de muita lama, de difícil acesso. Pessoal aqui do Esquadrão Águia, que acabou aí fazendo alguma informação aí, Tito? Positivo aí, os elementos aí ao avistarem a guarnição, empreenderam fuga aí da equipe. A gente fez um acompanhamento aí pela Rua do Cajueiro, só que muita gente na rua, muita criança, muitos animais, né? Eles tiveram a vantagem aí, chegaram aqui nessa área de alagado, ganhar o mato. A gente vai tentar fazer um cerco aí com outras viaturas aí pelo outro lado aí da crise dela pra tentar pegar aí os mesmos. Áudio difícil acesso. A princípio sim. É o vulgo piu-piu aí da crise dela. E a moto uma... abandonaram. Abandonaram a moto aí, eles caíram e abandonaram a moto. Uma Bros vermelha. A Bros vermelha, né? A gente ainda não conseguiu aí puxar se ela foi produto de roubo ou furto, mas vamos tentar fazer o cerco e, chegando na delegacia, vamos fazer outros levantamentos. Esse é um indivíduo que já vem praticando alguns crimes aqui, né? Chegou a efetuar disparo na polícia, por quê? A princípio, sim. Aí a guarnição revidou. Ele estava com quem? Estava acompanhado do Piu? Tava. Eram dois numa garupa. Dois garupados. E o Piu já vem botando terror aqui em Bacabal, né? Com assaltos, roubos, né? Sim, sim. Tem um QTC aí de uma Bros vermelha que anda praticando assaltos. Guarnição ao avistar reconheceu a moto, foi tentar abordar os mesmos aí, aonde prender essa fuga aí. Obrigado pelo trabalho, viu, Tito? Boa sorte. Olha aí, ó, o trabalho da polícia, nós vamos acompanhando aqui, ó, os policiais saindo aqui de um local de difícil acesso, né, gente? Muita lama, né? Vamos mostrando aqui, Francisco, vê se nós chegamos até onde é a moto. Mostra aqui, ó, vamos mostrando aqui. Me acompanha aqui, Francisco. O local onde a moto foi abandonada, né, rapaz? Aqui um local de difícil acesso, muita lama, né? Mas nós vamos tentar chegar bem próximo aqui, onde a moto foi abandonada aqui. Várias equipes de reportagem das demais TV, a nossa também aqui acompanhando. E nós vamos tentar chegar até o local onde ele teria aqui abandonado uma moto. Seria uma Bros, né? Seria uma Bros, né? Quase caí aqui, rapaz. Muita lama, né? Mas nós vamos tentar chegar aqui no local, né? Aqui, ó, mais uma das motos do Esquadrão Águia, né? Aqui, vou mandar aqui, que tem mais um trecho aqui pra gente chegar até o local, né? Cuidado pra não cair aí que é liso, viu, Francisco? Com a lama. Vamos chegando aqui mais próximo do local aqui onde o vulgo Piu Piu, ele na companhia de outro compasso, teria aqui abandonado uma moto, né? Depois de praticar assaltos nessa noite aqui na cidade de Bacabal, né? Vamos chegando aqui bem próximo
Olha aqui, essa é a moto, né, pessoal? Já dá pra ver, Francisco, a moto? Uma moto Bros, cor vermelha, né? Tá aqui, vi. A moto, né? A moto que foi abandonada. Deixa eu ver se eu ando aqui pro lado de cá. Pra gente tá mostrando aqui, ó. Vamos tá mostrando aqui, né, rapaz? Essa situação aqui. E aqui, ó. Tá aqui a moto, né, pessoal? Tá aqui a moto. Já chegamos aqui no local onde a moto foi abandonada pelo vulgo Piu Piu. E aqui, pessoal, o pessoal do Esquadrão Águia, nesse momento, vão levar a moto, né, pra delegacia, né? Diante dessa tentativa de interceptar aqui o Piu Piu, aqui nesse ponto, as informações que o Piu Piu ainda teria efetuado disparo contra a guarnição da Polícia Militar, mas a polícia não teve isso, né? Nesse ponto aqui, né, onde a polícia tentou interceptar aqui o Piu Piu. Tá aí a moto, ele abandonou e acabou caindo aí nesse matagal. Aqui, pessoal, como você pode ver, é um local de difícil acesso, né? Um local onde tem muita lama, muito mato, né? E aí você vai vendo. Fica aqui, Francisco. Francisco, calma aí, relaxa. Fica aqui. Deixa eles ir, deixa eles ir. Que aí tu vai acompanhando aqui o trabalho da polícia. Olha aqui, ó. O trabalho da polícia para retirar a moto aqui do local. Você vai acompanhando aí através da equipes do Esquadrão Águia, né, pessoal? E o Piu Piu acabou abandonando a moto. Como disse aí o pessoal do Esquadrão Águia, né? A moto vai ser levada para a delegacia. Acabou sendo recuperada. Nós não sabemos se a moto é roubada ou não, né? A polícia vai estar colhendo esses detalhes, essas informações, para poder averiguar o fato, tá bom? Lenildo Frazão, direto da notícia.